E no verão, né, temperaturas mais altas, a gente sabe que a gente sua mais e o risco de desidratação é maior, né? Por que que a gente acaba se desidratando mais no verão? É só porque a gente sua mais ou tem outros fatores? A umidade do ar é menor também, né? Então a gente vai perder mais líquido e a gente perde por diversas formas também. Então a gente perde água na respiração, a gente não percebe, mas a gente perde água na respiração, na transpiração, na urina, né? Quando a gente faz xixi, a gente perde água e nas fezes também. Quando a gente faz cocô, a gente perde água. Então, dessas quatro formas, a gente vai perder. Quanto menos úmido, mais vai ser essa perda, principalmente na transpiração e na respiração. E aí, em algumas atividades, a gente vai transpirar mais. Tá quente, a gente transpira. Quando a gente faz atividade física, a gente transpira. Na natação, por exemplo, que o Xuxa falou, a gente não percebe mesmo, né? Porque a gente tá em contato com a água. Mas a gente tá transpirando também. Quando a gente tá na praia, no mar, a gente também não vai perceber, né? E a gente tá perdendo. Então, é muito importante a gente prestar atenção. E tem aquelas fórmulas, né, que a gente usa, às vezes, olha, 30 ml por quilo de peso, ou então 1,5 litro, 1,8 litro, 2 litros por dia. Mas sabe o que é legal a gente fazer? Sempre tentar prestar atenção, se a gente tá, primeiro, se a gente tá transpirando ou não, né? Segundo, na urina, que é o nosso primeiro, a nossa primeira manifestação, se realmente a gente vai precisar de mais água ou não. O primeiro xixi da manhã, ele é mais escuro, né? Ele é muito mais amarelinho. Né? Fica mais tempo sem ir no banheiro, concentra, né, mais, uhum, né? E ele tem um cheiro um pouquinho mais forte. Depois, durante o dia, ela tem que ficar quase que transparente, a urina. Então, tem que ficar quase que branquinha mesmo, sem cor, na verdade, né? E sem cheiro nenhum, né? Então, se tiver começando a ficar concentrada, um pouco mais concentrada, por exemplo, mais amarelinha, com cheiro um pouco mais forte, é sinal de que a gente precisa beber um copo ou dois de água. Você percebia quando você estava na piscina que você suava? Não, não tem como. Eu só percebia quando você sai da água e vai no banheiro fazer um xixi ou outras necessidades, como também um cocô, né? E aí você percebe que a cabeça tá tão quente que ela continua suando fora da piscina. Mas dentro da água é imperceptível. Mas eu sempre tava na borda com um galão de água de 5 litros.